careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little eyes, what you see. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little hands, what you do. There's a father up above, and he's looking down love. So be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little mouth, what you say. Oh, be careful, little mouth, what you say. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little mouth, what you say. Hey, the outsider! Fala galera geek, depois de ver esse trailer, bateu aquela vontade de jogar Outlast, não bateu? Assim pessoal, eu vou só trazendo esse vídeo aqui para lembrar vocês dessa franquia, do Outlast. Vou estar jogando um pouco aqui o Outlast 1, o primeiro Outlast para vocês, para a gente dar aquela lembrada de como o jogo é sinistro pessoal, como o jogo é bom, para quem curte essa área do que o jogo passa pra gente, que é uma área de horror, sobrevivência. Cara, é muito susto você leva, cara. Muito susto. Vamos lá, vamos começar aqui. Não vou me enrolar muito, vou mostrar o que o jogo tem. É, eu sou cagão. Eu vou no normal. Ai, ai. Vamos lá, vamos perder tempo com isso agora não. E lembrando pessoal, o jogo tá todo legendado em português, muito bom isso. Desde desse primeiro aqui já vem com a legenda em português, muito bom mesmo. E lembrando pessoal, esse jogo aqui, esse primeiro ele se passa nesse asilo. Se eu não estou enganado, o personagem principal, ele é um repórter investigativo. Ele vai aí para investigar uma denúncia que fizeram. Que é exatamente isso aí, ó. Essa parte dessa denúncia. Eu vou fechar aqui, quem quiser ler, dá pausa aí no vídeo e dá uma lida, ok? Mas eu vou fechar aqui para não perder tempo. Vou tentar ser o mais rápido possível aqui. O jogo é muito bom, o jogo é muito bom. Para quem curte é muito bom mesmo. E o gráfico do jogo, galera, o gráfico é bom. E, claro, evidentemente que esse 2 vai estar bem melhor, né? Então, pode aguardar aí muito susto, cara, muito susto mesmo. Olha lá, olha. Vamos, galera, vamos perder muito tempo não. Eu quero entrar logo aqui dentro do asilo aqui. Entrar no asilo aqui pra vocês verem como é que é. Não vou nem perder tempo aqui, eu sei que aqui não entra, eu vou por aqui, ó.
E assim, pessoal, o áudio desse jogo é show. Você fica muito apreensivo no jogo. Você jogando ele, você fica muito apreensivo mesmo. Olha, já começa o. Assim, pessoal, já faz um bom tempo que eu já joguei esse jogo. Muitas coisas eu tô esquecido. Vou me desculpando aí se eu ficar preso em alguma coisa aqui. Assim, pessoal, eu vou tentar falar pouco mesmo para vocês verem como o áudio desse jogo é bom, cara. O jogo deixa você muito, muito assustado. Puta que los parios. É sério, é teste para cardíaco, galera. Sério. Esse é o tipo do jogo que você realmente tem que jogar com um headset e sozinho, galera. À noite, na sua casa. O jogo é muito sinistro, mano. Eles nos mataram. Eles nos mataram. Os variantes. Você não pode lutar com eles. Você tem que esconder. Você pode abrir as portas para a segurança e controle. Caramba, o cara tá empalado, mano. Tava até esquecido, velho. And who are you, then? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Galera, pra quem já jogou esse jogo, sabe do que eu tô falando. Esse jogo é bom, galera. É bom mesmo.
Pra quem curte essa área, é muito bom, cara. Essa área de horror, terror é. Cara, o jogo é bom. Galera, eu vou logo fazendo o que tem pra fazer. É que eu quero mostrar mesmo pra você como é o cenário do jogo. Pô, o jogo é. O jogo é pesado, galera. O jogo. Pra quem tem coração forte. É sério, o jogo é. Ah, não tem uma. Não tô enganado, também tem uma pilha aqui. Puta merda, eu falei. De reto. E é isso aí, galera. Queria passar pra vocês e lembrar vocês que. Olha pra ali. Pois é. Agradeço a todos aí que estão assistindo os vídeos do canal. E agradeço mesmo de coração. E até a próxima, galera. E fica um recado. Quem puder. Puta merda. Ah, tem que esconder aqui, tem que se esconder. Entra aí. Entra. Assim, quem tiver condição e. Pra comprar, cara, gostar desse estilo de jogo, compre, não vai se arrepender. O jogo é bom, galera. O jogo é bom. Ai. Como é que é? Ah, tá. Pois é isso aí, pessoal. Fui! Todo cagado aqui, mas fui! Valeu! Até a próxima! E que a força esteja com vocês! Who's there?